Quer impressionar as pessoas com o seu desenho? Então fica nessa dica, porque ela vai fazer toda a diferença pra você a partir daqui. Quando eu comecei a fazer desenhos realistas, não era muito comum as pessoas se impressionarem com os meus desenhos. Na verdade, o máximo que acontecia era a pessoa olhar e dizer, nossa, que legal, e ir embora. Mas nada de parar, olhar e ficar admirando. Isso porque os meus desenhos não tinham uma maior complexidade nos detalhes. Então eu ainda não reproduzia detalhes da maneira que eu reproduzo hoje. Inclusive eu ainda não acho que a maneira que eu reproduzo, a quantidade de detalhes que eu adiciono a um desenho, eu ainda não acho que é uma quantidade exorbitante. Mas é essa quantidade de detalhes que você adiciona ao seu desenho que faz as pessoas ficarem impressionadas com o que você fez, com a obra que você fez. Por exemplo, a primeira vez que uma pessoa se impressionou de verdade com o meu desenho foi por conta da quantidade de detalhes que eu fiz na pele de um dos meus desenhos. Isso inclui manchas, tracinhos, pontinhos mais claros, tudo isso, o conjunto de todos esses fatores que faz o desenho ficar brilhante. E se você quer fazer o seu desenho ficar brilhante também ao ponto de impressionar, é isso aqui que vai te ajudar a chegar nesse ponto. Esse material aqui, o nome dela é caneta borracha, e com ela você pode fazer pontinhos luminosos na pele, e assim você faz o desenho chegar, podemos dizer, em uma resolução bem maior. Então o primeiro passo para você chegar lá é escolher desenhar uma imagem onde tenha pontos luminosos na pele, nos olhos ou em qualquer região, e ter um material como esse aqui para que você possa fazer todos esses pontinhos luminosos. Essa caneta borracha que eu uso é da Tombow, a borracha Mono Zero da Tombow, de numeração 2.3. E uma outra informação importante que eu quero te dar quando você for utilizar uma caneta borracha como essa é que quando você for fazer os detalhes, você corte de maneira chanfrada a ponta dela para que fique melhor os detalhes que você produzir. Porque com a ponta assim ela fica mais fina e fica mais fácil de você imitar os detalhes e os pontos mais claros que você for desenhar. Ah, e não esqueça que quanto mais camadas o seu desenho tiver, mais vai ficar evidente os pontos que você fizer com a sua caneta borracha. Mas aí você pode me dizer, Lino, até agora ainda não tem uma caneta borracha. Então você pode, por exemplo, pegar uma lapiseira. Se você pegar a pontinha aqui, a ponta da lapiseira, a parte de cima, tem uma borracha na ponta dela. Você pode pegar essa borracha e cortar de maneira chanfrada, mesmo jeito que eu fiz aqui com a caneta borracha. E assim você vai conseguir também construir detalhes mais impressionantes no seu desenho. Quando você terminar o seu desenho, você vai ver o resultado que ele vai trazer. Então até hoje você ainda não construiu seus desenhos com uma caneta borracha? Então para impressionar, a partir de hoje, comece a utilizar uma caneta borracha na construção dos seus desenhos. Quer aprender a fazer desenho realista igual a mim? Você clicando aqui do lado, você cai na página de matrícula do meu curso. E caso você tome a atitude de vez de aprender a fazer desenho realista, vai ser um prazer te ter como aluno.